nesse 13 de outubro, a convite da Spock Frevo Orquestra, estarei ao lado da minha amiga e comadre Elba Ramalho, no Morro da Urca, ali ao lado do Cristo Redentor, com essa vista maravilhosa do Rio de Janeiro, fazendo um repertório de música brasileira com matriz nordestina. Então, não percam, a gente vai fazer uma festa maravilhosa nesse Rio de Janeiro. Até breve, até lá. Estou voltando para vocês daqui a pouco.